A um ano e meio dos Jogos Olímpicos de Paris 2024, as maiores estrelas do judo mundial estiveram presentes no Grande Slam de Paris 2023. Como não podia deixar de ser, também os atletas portugueses passaram pela capital francesa. A Lusopress esteve à conversa com Patrícia Sampaio, que alcançou o 5º lugar no torneio. Então, eu sou a Patrícia Sampaio, atleta olímpica de Tóquio 2020 de Portugal, da categoria de menos de 78 quilos e sou do clube Qualimpais, em Tomar. Atleta da Associação de Judo do Distrito de Santarém, Patrícia Sampaio passou pelo Judo Clube de Lanhi de forma a incentivar a atleta Clara Martins. Recorde-se que Clara é lusodescendente e tem entrado nas competições portuguesas através da Associação de Santarém. Faz parte dos objetivos a criação de um clube para lusodescendentes. Eu achei muito giro. Primeiro, achei um espaço muito acolhedor. E eu própria fui muito bem acolhida, eu trouxe uma amiga junto comigo e foi uma ótima recepção aqui com os atletas. Foi muito giro. Ainda tive a oportunidade de mostrar aqui umas técnicas que eu gosto de fazer em competição. E acho sempre engraçado ver outros atletas a experimentarem aquilo que eu faço e acho muito engraçado verem-me pedir fotografias e assim, foi muito giro. Atleta olímpica, Patrícia Sampaio vê com bons olhos o futuro da modalidade. Acho que o judo português está em constante ascensão. Tivemos até há pouco tempo, em 2019, o primeiro campeão do mundo por Portugal e na edição seguinte ele foi campeão do mundo de novo. Por isso acho que o judo em Portugal está com uma grande progressão. Temos agora uma equipa muito boa, tivemos uma grande equipa nos Jogos Olímpicos e neste momento temos uma equipa ainda a crescer mais, a entrar em outros novos atletas. Portanto, acho que o futuro vai ser ainda mais risonho do que a história que já temos. A modalidade tem evoluído muito nos últimos anos e a melhoria das condições à prática do judo tem acompanhado os atletas. Temos as condições individualmente de cada clube, que isso é diferente dependendo da dimensão do clube e do local, de sítio para sítio, há condições diferentes. Temos um espaço em Lisboa que os atletas podem usufruir, que não é especificamente para o judo, mas é um centro de alto rendimento que os atletas podem usufruir. E neste momento treinamos também muitas vezes num espaço em Coimbra que estavam a tentar que fosse exclusivamente, que é neste momento exclusivamente para o judo. Passa por aí as condições em Portugal, mas a verdade é que os judocas estão um bocadinho nómadas, não ficam muito tempo em Portugal, nem nos seus clubes, nem no treino da seleção. Andam muito por aí, como neste momento estamos em Paris, já estivemos na Áustria, já estivemos noutra cidade em Portugal a fazer estágio internacional, para a semana Israel, e é um constante fazer malas e ir treinar para outros sítios, porque é isso que nós precisamos para a evolução. Agora, o objetivo de Patrícia Sampaio é claro, Paris 2024. Espero que sim, estou a fazer tudo por isso.